Muito obrigada, Sra. Presidente. Senhoras e senhores deputados, no Decreto-Lei 14G, que estabelece as medidas especiais e excepcionais para a educação, o Governo tomou duas decisões que alteram quer as regras de conclusão do ensino secundário, como do acesso ao ensino superior. Por um lado, os exames nacionais este ano são apenas prova de ingresso pela que a conclusão do ensino secundário depende apenas da avaliação interna e, por outro, não se podem fazer exames de melhoria de nota a disciplinas que não sejam prova de ingresso. O CDS entende que, por muito que se vivam circunstâncias especiais e por muito que esteja em cima da mesa até há bastante tempo, a necessidade de repensar o modelo de acesso não era agora, num ano atípico, que o Governo deveria induzir ainda maior incerteza, mudando as regras não a meio, mas praticamente no final do jogo. E, portanto, discordamos destas decisões. E discordamos porquê? Quanto à conclusão do ensino secundário passar apenas a depender das notas internas, sabemos, todos nós sabemos, que isso faz aumentar a variabilidade das notas entre escolas. E sabemos nós, e sabe o Sr. Secretário de Estado, João Costa, que disse, em julho do ano passado, que, na generalidade, sim, é um problema acentuado nas escolas privadas, mas também detectámos este fenómeno em escolas públicas, tanto de inflação das notas, que é uma fraude, é uma fraude tanto do ponto de vista da formação dos alunos como de deflação, porque os alunos trabalham, esforçam-se e as notas não correspondem àquilo que eles efetivamente fizeram, e nós concordamos com o Sr. Secretário de Estado, aparentemente ele é que não concorda consigo próprio. Quanto à impossibilidade de fazer melhorias, o Governo invocou razões logísticas, ou seja, para mitigar o risco de contágio há que reduzir o número dos exames. E ontem, na Comissão, o Sr. Ministro da Educação justificou esta decisão com um princípio de previsibilidade. Anunciou-se em 9 de abril uma decisão para que houvesse previsibilidade no sistema. Bom, mas não foi um princípio de previsibilidade que impediu o Governo mudar 4 vezes a lei do layoff, e ainda bem, porque estava errada e, portanto, foi uma boa decisão. E a verdade é que a realidade também mudará desde este dia 9 de abril até à altura em que os alunos farão o exame em julho. Por exemplo, teremos as creches ATLs abertos, teremos as lojas de cidadãos abertas, teremos os restaurantes abertos, teremos cinemas, teatros e centros comerciais abertos. E, portanto, a logística não será, ou poderia ser, um tema também ajustável, mas não será para um grupo circunscrito de alunos por decisão do Governo. Dito de forma muito clara, os alunos que quiserem melhorar a nota, que quiserem melhorar as suas notas de secundário, a sua média de secundário, que agora só depende da avaliação da escola, que se quiseram esforçar e que até têm vindo a investir nisso ao longo destes anos, não o poderão fazer. Entretanto, ontem também o Sr. Secretário de Estado, João Costa, explicou até melhor o porquê desta decisão e disse que a razão logística tem também que ver com o propósito de poupar os professores a terem que corrigir tantos exames para poderem ter mais férias. Não desfazendo do direito às férias, não penso ser razoável subverter a ordem das coisas e penalizar o percurso e as expectativas dos alunos também por essa razão. Portanto, o CDS apela ao Governo para corrigir esta injustiça, porque até dia 11 de maio, ainda o pode fazer, sem danos e mantendo a previsibilidade inicial, aquela que nunca devia ter sido alterada.